E aí, torcedor palmeirense, passando para atualizar você nesse sabadão, nessa tarde de sabadão aqui na minha região, deu uma chovida, não sei como é que tá aí na sua. Quero atualizar você sobre as novidades do Verdão nesse sábado, tá legal? Só que antes, queria pedir para você, se não é inscrito ainda no Porco Raiz, faz a tua inscrição, dá o like, que o like é muito importante para a valorização desse canal, e aí sim o apoio de vocês vai ser bem consistente, tá legal? Vamos lá pro vídeo para as novidades. Bom, primeiro vamos falar da Federação Paulista de Futebol. Vocês sabem, né, torcedores, já circulou muito aí na mídia e todos sabem a agenda do Palmeiras, inclusive no Paulistão, de que a Federação Paulista de Futebol sempre tem uma intenção de dar uma prejudicada no Palmeiras, né? E marcou jogos contra o Corinthians e contra o São Paulo, antes e depois do jogo do Mundial, né? Do jogo que nós vamos fazer lá em Abu Dhabi. Olha que coisa complicada, né? Mas a gente teve informações de que, obviamente, a Federação Paulista terá que alterar essas datas, porque não tem condições, né? Muito complicado. E depois reclama que a gente bota o sub-15, sub-17 e sub-20 para jogar. Inclusive, sub-15, 17 e 20 vão bem, hein? Vão bem, sendo campeão de tudo. Vamos para frente. E a Band, hein, torcedores, que acaba vencendo a Globo na concorrência para adquirir os direitos de transmissão do Mundial de Clubes da FIFA. Que coisa complicada, né? Quanto tempo que a Band não tinha o direito de transmissão de jogos internacionais nesse patamar, hein, torcedores? Que legal que uma empresa de televisão aqui de São Paulo tem esses direitos. E claro, Palmeiras, que vai estar lá, que é de São Paulo, tem tudo a ver, Band, a gente, tem tudo a ver. Apesar que a Band é meio corintiana, né? Mas assim, é muito melhor a Band transmitir do que a nossa querida RGT. Vamos pra frente. Tivemos informação também sobre o nosso querido William do Bigode. Cara, muito queridão, né? Eu tenho uma admiração muito grande pelo William Bigode, por tudo que ele fez pelo Palmeiras. E eu te trago essa notícia assim, já cravando a ida do William Bigode pro Fluminense, com muito pesar, com muita dor no coração. Lamento profundamente o William do Bigode nos deixar. É claro que ciclos começam, ciclos terminam. O do Bigode terminou, assim como o do Felipe Melo também terminou. O Felipe Melo, que anda dando umas pisadinhas na bola, anda falando muito, né? Precisa dar uma maneirada, hein, Felipe Melo? Mas o que eu quero falar agora é do Bigode. O Bigode já está acertado com o Fluminense, né? O Palmeiras e o William fizeram uma rescisão de contrato amigável, ninguém deve para ninguém, e o Fluminense vai tê-lo gratuitamente, vai só pagar os seus salários e eventualmente algum tipo de luva que poderá negociar com o atleta, né? O William do Bigode está fora do país, passando férias com a família, e assim que voltar, ele nem vem para o Palmeiras mais, já vai direto lá para o Rio de Janeiro. Vamos para a última de hoje, a nossa cerejinha do bolo. E tem muita coisa circulando a nível de especulação, né? E uma especulação que vem circulando também por aí é sobre o Caio Jorge, que é um centroavante lá do Santos, né? Um menino de 19 anos que acabou indo para Juventus, para a velha senhora. Juventus pagou uma baba nesse menino. Na época, o Palmeiras também negociou, tentou negociar com o Caio Jorge, mas na verdade o que aconteceu? As sereias da Vila não quiseram abrir mão do Caio Jorge para o Palmeiras, não. Falou, não, a gente não vai mandar jogador para o nosso rival, não. E não abriu mão. O Palmeiras, na época, se não me engano, tinha oferecido 5 milhões de euros por esse menino. E o Santos recusou, e o Santos precisando de grana, hein? Para vocês verem, a Juve acabou levando ele por 1,5 milhão. Se não me engano, é um jovem, né, 19 anos, centroavante, menino que já esteve na seleção juvenil, jogou no Santos. Eu não sei qual é a sua opinião com relação ao Caio Jorge, mas eu acho que de repente um menino desse poderia agregar aqui pra gente, tá? Até pela experiência que está tendo. Tá tendo pouca oportunidade lá fora, na Europa, né? Pouco jogou, não conseguiu ainda mostrar o seu futebol, muito menos se firmar. E por causa disso, a velha senhora quer emprestar o menino, né? Para que ele ganhe um pouco mais de rodagem. Mas assim, o que pega no momento é que outros times europeus, aproveitando esse gancho da Juventus,
também estão de olho no garoto, querem o emprestado, né? Se o Palmeiras tentar uma investida no Caio Jorge, vai ter que ir dar uma recompensa legal, convencê-lo e convencer o próprio clube de que seria muito melhor ele jogar aqui no Brasil do que jogar. É complicada essa situação, né? Complicado. Coloca nos comentários o que, que você acha, torcedor. Eu acho assim, é um embrulho danado, né? É um embrulho. Mas eu também não sei se toda essa questão valeria a pena pelo atleta que é o Caio Jorge. Eu tenho minhas dúvidas, entendeu? A gente sabe também que o Yuri Alberto provavelmente não vai querer saber de negociação, não vai ter acordo, né? A gente já tem alguns posicionamentos aí de que não vai sair negócio. Enfim, é um momento especulativo, né? Vamos aguardar aí mais uns dias para ver o que se resolve. A Leila não prometeu reforço até o dia 25, presentinho de Natal? Vamos aguardar e continuar acompanhando, tá legal? Queria agradecer vocês pela participação, pela audiência, pela paciência e vamos para frente. Um grande abraço, avante Palestra!